day. Evidente, no stay back. Oh, Madonna, it smells great. It smells yes. Ok, salata tá chill um tiki, para depois vou plate, não? É maneira com dois plates também, depois dá mais segredos. Ok, fantastic, fantastic. É o Nubenek Banilt. Como é o Banilt, normalmente? Me tem ganissá. Me tá curioso, me tá ganissá. Mas não me tinha escrito. Curioso. Eu não sou curioso. Mas eu estou ansioso. Estou ansioso para passar. Ansioso para ter que... Sim, sim. Sim. Não, não, gostando da minha lesa, é? Sim, sim, sim. Como é que está? Está dia de lesa. Yes. O delineante não está sem máquina. Sim, eu estou para tomar lesa. Sim. Tem um botão de tomar lesa? Sim. É a primeira estupra. Mas como é que... PG-13. PG-13, the morning show. The morning show. Of mané, turet. So, you show nang ta kwaresma. Yes. Stop, ta kwaresma. Of mané, pero ahora que nos sinta que nang, anto solo ta conversando di diferente pita-pita cos, anto nos adal riba e asunto di e black saga di Black China ku Rob Kardashian e saga ta sigi. Anto aparentemente Black China... Pero Rob Kardashian de Nvidia, ta? No. Sei silo então vista, pero moving along, porta nantin tambe. Você bom saque ora sua mama tá saque. Vamos maneira, você saque ora sua mama tá saque, passou aparentemente anda visto que tour e pida leak, costa com lap e te mama tá sacana pa. Vamos compreender então, Black China aqui e tem e tá rabia passou um sex tape DJ também tá riba mercado. Então, mercado, você vamos colher botar em pornada. Sim, botar sim, botar em pornada. Então, é tá mais interessante, me não há que tô aqui. Não, não há meu telefone, nada. Sim. Pero hecho tá com não sei se não disse, pero tá combinando que tu vai tá sendo esse tipo de coisa nang e, não? Kim Kardashian is the last one on the tour. Boom. Ku Paris Hilton, ku Turende. Yeah. I'm sorry. Talk. Pamela Anderson. Why? Nikong. Pakiko. Warum? Pero tingo pena que no kaso. Tama ko nos kos ng taskero. Ti sê também de lachar no home videos, so. Yeah, Anissa, it's not very becoming to me. Não. Então botinha com os meus amigos no telefone. Porque não tenho ainda que tu vídeo na minha si, então na hora que depois para na hora que sampias, me tem que dar replay também que popcorn que coisa nem. Yeah, it's not very becoming to me. Anissa, não tem mais reserva aí, vá. Não, e banda sim. Ivano só. É parte do filmamento só. Ok. É parte com a Mari, com hora para pensar, depois nós estamos pensando on air, mas é coisa que eu penso, eu me imagino pequena, que é essa, mire, é coisa. Mocha! Me está morrendo de vergonha. É nada, é coisa. Uma é vergonha, of e pensa no mi debe saber vergüenza poso e acto as such e nota algo di vergüenza di già anche a che no coso acto robotte relazione sexual to hobby hobby mane tabu mane new in and that sie però ya per non sura bien amun lo tiene ti in crio di un mondo un altra stambe hobby you che se non des na me sta facendo algo anto na una uendeta. Ora, na situação apresentar com ele, disse: ei, mangrabe com aqui. Na una, bota, naquele momento, bota, disse: guarda. Anto momento, tá fast forward com um copo, bota telefone, daia, eu tenho vai direito, mas não estou quando você saga, aia, com supostamente telefone vai direito, anto rende a hack, e coisa, vai, que coisa, nem. Você também chama os artistas não popular aqui no Corsol. Pero, naquele momento, tá fast forward na. Epa, of juju rewind na outra situação na de outro reino, como tu disse, minta quere. Wak. A mim não tá vai pa bom menino da vai na outra de maneira, e igual tu disse, su mente vai por aí, por isso uma yona, e tá bloco que é coisa de algo que não posso saber. Ser que tá morrendo. Pero ser que me bonote não de mim vai pensa. O sim maior na wak na e momento e devisa maneira não me eu me não sei. É mesmo vai para o valor próprio para o mês, tem para o mês.
quanto gente também o aqui que afeta e pode ter de um rival futuro. Você tem opinião não muito, eu não da grava todo tipo de coisa. Yeah. Depois não põe a trabalho, você mania na época na minha boca não mania. Não, é Facebook. Eu reclamo que tem uma pessoa aqui. Eu reclamo uma pessoa, uma propaganda que vem, sorry. Eu reclamo, sim. Sim. Aham. Então, uma pessoa está buscando trabalho, um single mom, tem propaganda, então, ela vai buscar um trabalho, então, arriba no Instagram, tem um portrait de gente, apenas de pai, mas tem um portrait, então, é uma maneira, escuta, assim, entrevista para trabalho, agora busca ali para Google, busca. É muito melhor, whatever, não é importante. Então, não está para tu, mas é muito melhor. Não diga muito, já, é que nós. Sim, é para o futuro. Sim, esse é o meu amigo, o meu está bloqueado. Sim. A porta não que tem que abrir para o futuro, vou pedir no assunto, tem que vender com a água que está em jogo, etc. Tem futuro, vou trabalhar com você, vou ter que proteger você, vou ter que suportar. Para abo é não tem vergonha, então coisa que botar gusta, botar é coisa cada um tem um pensamento, botar é coisa top, para portar para bem três em um mundo, boi o seu pensamento não está esse, ando botando proteger, for de comunidade completo com a porba ataque riba algo falha com abo, se você me segundo está algo normal, o que eu não é em nome de isso vou ter respeito para o meu escolar riba futuro, boi uma etc. Anteori me está querendo, ora vou pensar bom botando em mãe. Passou um cosco, yes, então um cosco nós te lubi da maneira vou mencionar Google, tu costa pop-up, hope bia, então tá tem um minosa com Leo não está aqui no cosco para lo que te trata defamação, e tipo de cosco nang e, pero dar nit van, diz para mim usar palavra holandês, e tá tem um juízo na Trinidad com já um muito moeta bom com a família, então nós três lando em Caribe update, então é relação familiar é aqui, bra, então é muito moeta bata posto só ticosco, já tem incesto de família com Kiko, com roupicos malo, não? Então é coisa aí chega até na corte para um caso de defamação, etc, etc. Então nota é parte de defamação, pero o que é o ex avisa na é momento é com roupa bia ora nós teríamos meio não social ante lo usa sei como um exemplo passou ele está na vigor aí na Trinidad ante lo usa sabe como exemplo que ora não subi riba média na social Instagram Twitter com Facebook com tudo sei não eu está tahaia que é mesmo regra não de média não de comunicação tradicional também está aplicável. Passou, o Enepo grita, tem quatro bietos, assim, tá minha página, tá minha tweet, tá minha kiko, tá minha pip, tá minha pop. Pero, eta raia, no momento que bota skibi, bota tech, bota post, bota ture cosna, eta um media, não? Eta um medio para comunicar, então bom, este por, usa uma forma de discreção, não? Mesmo um cosi, bom, não vai pôr de um corante, bom, não vai pôr na televisão, bom, não blare na rádio, com palavra na insólito, de canção, que cosne, e bota em cuso um forma de discreção também, riba e plataforma na Facebook, Twitter, Instagram, com buki de cara. E cosne. Então me digo, né, ok, wow, verdade. Des, ora passou, então ela sigue bisa com uma vez, ba primi post of send, it's in the World Wide Web, bo delete e post, so, e senhora disse, não, pero não tá me apone nang, pero ma delete nang, ela queda cambia, troca lenga tu só ticos, então eu estou escutando, então é de atrobe. Ba delete, ntaba poste, pero echo taku bono po delete. Paso eta haya un footprint digital ku bono po kita jamás. Riba che kung kunang asin. Enta nang Google bo 20 ayon después, eta bole pop-up. Ando, di eratio, pero que 3 segundos mes, un screenshot de pa fácil. Si. E questo perché da un eterno, like. Corretto. Buono ta scappa sì, dice. Sì. Anto e tanto mai e sei ma c'è interessante mescu de facto si bota duda di con chi co botin cu asiku potrei na hopi atrevido cultura e sei nan anto atrobe it's your wall tabo Twitter account tabo Insta tabo Snap or whatever e costanta però botin cu realisa anto pensa lo mi che ecco che passa na televisione. No. Lo mi kepa eta front page den qualche corant? No. Lo mi kepa in zonido nan explicita come sta siendo, sta passando na radio?
No? No. Well, Eori, don't do it. Va comprende? No hasie. Va comprende? Então, mas esse é mais interessante com o juiz a 13 de lante, de forma e de facto, se a tua regra não de jornalístico ou meio de comunicação tradicional, não mestre está em um certo grado aplicável para esse tipo de meio social aqui, plataforma. Já, yeah, a minha temporada que está na minha barra escola, eu tenho hives, super hives. Hives. Com mais peso, com o YouTube, com o VIP2G, com o Party Vips, com o Tal. Sim, pode ser. E gosta de si. Então, eu vou tentar subir para a minha carreira. Então, me dá claro, opi. E tá tim. Não. Pera, com eixo assim. Tá tim, opi, mocha. Guy of Musume, de minha escola, of the, me conhece, com me conhece. Amanda Potret, para Nang Scharro. Quando você escarra na própria vez? Scarlet Scramble? No, Scarlet, the Ulandese, I'm going to go to the flow, but I'm going to go to the flow. Ah, okay, okay. The Scarlet. Anyway, Scarlet. Basila. Sí, bastante but the Basila, sí. And so, pero, me te acuerdas, un siguiente día, pero mira, gané la escuela, entonces, pero hey, ma mira, gusto no ayer. Pues tú le naes el text, tú le naes el coro, cuando tú le naes el link, te MSN también, tú le naes el link. MSN, tú le naes el link. Entonces, eso tiene un poco de flow también. Fifi. ICQ. ICQ, sí. Sim, agora é muito melhor que eu tenha um par de estratos para mim, Fedorov. Tá, me dá para me fixar para a escola, sem ninguém, mas me diz, ai, era uma vida, gosto não se esconda. Sim, tá, sim, é coisa também. Então, eu vou botar papia de ecoxer, ecoes aia, então, me diz, e rule di e caso e la mano avvertenza tame pa tu restan ku ta sigi share tu sigi share so nato momento nan tame lo porta castigado sa ku nanti un lei mas o menos si na Alemania pa protection dentro di 24 ore botin ku rectifica pero a trobe ba rectifica ba kite e e tem footprint digital, dus base così a ora aqui, babai busca trabalho, trobe, meneta assim, tá sim, ok, hinka bom nome, den, nanta bisa si to younger versi, pero tá bom mês. Ba comprende des vezes de 5 bit. Ante nós dinos coluna conta que de younger. Sim, ba comprende essa que era coisa de semana passada. Só de mais que com ba pouco expliquei, e tá bisa no. É do verbo dente que ring. Verbo dente que ring. Então, é algo que é mais interessante, então, não está para assim, está papi, e sento, dizem, não, ei, uma batalha em linha, paco, e tipo de coisa, então, a mim, quando você entende que não pareja, está quedando roga, não cada dia, a mim grava, mas saca por trás, mas aqui, que eu tenho que então, rabia, que não, bem, as pessoas não estão certas, não compreende? Para mim, tem um pareja, então, que bota de verdade, bota que ainda você gosta de mim, tem que respeitar e parte. E sim. Sim. Você não pode obrigar, ou ainda que você está assim, não pode obrigar a fazer algo que você está fazendo para proteger sua mente, proteger a mente e a água. Então, logo, não está sincero, o bebê é só não porque para filmar, para sacar portreta, etc. Mas aqui, agora, é posto num leak, não está logo, vou pedir de ser. Sim. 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 Sim, post nada. Bosta, Joana, é coisa muito assim que eu penso há pouco dia, né? Ah, mas eu tive, diga a Nivac, um coisa, diga aqui. Ah, é coisa que está claro? Mua. Sim. Que está turbo apetite. Amor. Vocês. Que está turbo rancha. Então, ei, o que também tu não tem de corda, não? Um decepção. Sim. Ela vai mandar um portrait para a dona. Ela disse que saca, que poderá ter chegado a saca. Sim. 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 O sea, tem gente que dá pontra, então talvez seja uma três de lante, ei, manda um copo, vai aí a banda, tá aqui que sabe. Vai comprar, né? Também se um copo. É outro banda, outro banda. Também se um copo, sim, pero.
bon graba yung disco mi dige na a mi performance na batin ko wak na live. Live, yes. Minta graba drenta den studio di grabasyon kasi no. E performance akita live. En vivo. Come de artista mi ta. En vivo. Bo come ne cabaretier, bo mensa. Bo tengo bai teater, sinta, enjoy the show. Enjoy, si. Bo come ne. Light, on, action. Bueno, es un bien show. Un bien show. Sí, es show. Show. No, es show. El show, el show. Es porque esto, es Sprite, es show. Sprite, sí. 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 ¿Cómo no te viste show en español? Show. Ah, ok. ¿No es show? Me encanta. Es un coso. Es un humor holandés, no está bien eso con él. No sabe, es show. No sabe eso, morse cubo. Y no se morse cubo. Sí, morse cubo. Estamos morseando contigo, chamo, ¿qué tal? ¿Qué hay? Chamo, ¿no? ¿Qué es chamo? ¿Chamo está muchacho? ¿No? Perdí con no chamo. Brother. Ah, ok. Oh, sí, verdad. Sí, país, sí. Brother. Paisa. Paisa no está colombiano, ¿no? Sí. Hey, brother. ¿Es dominicano? Sí, okay. Brother. ¿Cuánto como mamá? ¿Está bom? Ok, bom. Cuzó. No, como mamá mira una cuando arriba con mamá. ¿Está ok? Ok, bom. Ok, fantastic. Hey, no, papiando de show. Acorda, está aquí dieta con este día de mañana, ¿no? Tomorrow. Mañana te día de sí. Sí, con nostalgia. Sí. Canal. Sí. Para 25 Floating. Sí. Bobo Aya. E chance pra bairro Guarani. Romeu Santos. E você não mora na Mara, onde nós jogamos? É coque, não. Me engane e compra pra Amin. Pra mim, mama, tu rende. Pra aumentar e chance, não. Me dá na turba e dona. Ei, amo. Você é fanático de Romeu Santos? Pô, é tá grande. Não tem riba Clifton Ant. Tu cos. É tá boi Clifton Ant pra mim. Pero. E tá valendo a pena, sim. Anto Bolzano è un posto di non invitato di però non stingo è a Pietro Romeo un rato anto e lettera non è anto Bolzamites botte sentivo ma ne è non Bolz è ta conte è cosa anto botte sentivo ne un mosquito non murai te mira intera è cosa sta passando in maniera che è scrivi un cantico in maniera un Fifty Shades of Grey te den dettagli anto serio. Romeo, onde é que eu pensava? É chão aqui, não sei. Antônio, Antônio, verdade, tu é detalhes, não? É tá crescendo de lá, é cantica. Maneira, é sunco, uma maneira, é pagatino, riba, su skills, não como um compositor. Tá, é sunco, é lá, Antônio, tá batendo com fabulous, dos aí passar com, é sun, bisa, é gaico, com, então conta, está ele maneira. Bota vai casa com ele, pero missa me chega. Aha, guarda. É sunco e muito meta vai compra e Apple não e muito também regai. Romeo Apple está espanta. Apple não está cai aqui, bro. Foi de com. Missa me, qual é a mecânica? Sim, eres minha. Ei, fantastic. Me diz, Ah, tu sabes? Ei, macha bom mês. Coita passa, mas nem auto, mire, mucha. Anto style mi nire, no? Ita kana kanten han ku egay pero mi block. Anto mo chay egay apartment, chapo ne su pia, drente mo chay su apartment, mo chay spanta. Kay den lock. Si, amigos, e otro kay den lock. Kay den lock. Por aquí. Ey, e kuy sa kaya kaya yung aventura kaya mucho, eh? Anto, kuy men, ito ta promi kaya sungkos na bisa ori. Nami google lek nombre, jay kuy liye. 2010. Bangwa ki. Water. Não está Google com a mensura. É coisa e proposta indecente. Ah, sim, mira sim. Bom, representante para o meu Santos votado. É também um Google. Sim, está Google. Nos é um Google boy. Nos Google. Nos tem Google. Sim, Google. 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 Não tem Google. Olha, Google. Como se chama essa canção? Amo. Propuesta indecente, es cosa donde me gustaría saber, es aventura tan más divertida si está prohibido, mira aquí. Es un gospamo, vos sabes. No, para mí no se me da esa cosa. Aventura está más que divertida. Ajá, aquí, ahí. Hola, sí soy yo, Romeo. Ay, gracias.
qué bien te ves. Y por Dios, increíble. No, stop. Sí, no, sí. Pasó, está pero me tu gente peligroso. Sí, está peligroso, pasó sobre esta un gente romántico. Sí, sí. Pero a la vez, ahora un gente, porque no tenemos compadre, gente que está fiel de ser. Esta, ¿sabes qué diablo fue? Sí, esta prueba, boche. Sí. Sí, sí, sí. Esta fue compadre, tipo, imaginaba esta fue una parcela. Imaginaba que está sin aquí. Hola. Hi. Soy qué bien te ves. Ay, gracias. Vamos, ¿bota brúa? ¿Así? Yo tengo que ver para YouTube, yo tengo que ver para live performance en Ciro Mesa. Tiene que ir. Esto viene Tom Jones latino, te llevo. Sí, yo tengo que Black China por ahí, así me vine. Antes que llegue ahora con nosotros, ¿verdad? Ahora no estoy invitado. Al final, no estoy compartiendo el videoclip aquí con externo. Sí, pasó. Jenny, prepárate. Ya me preparé. Manuel de Gobea, prepara para tu tour en 25 Florida. Pero los cinco va que video también al final del programa. Para que haya más smart de compra. Y vas a bajar DS, entonces baja en 25 Florida y compra para vicina tu rende para no tener canal de nostalgia. Então, guarda bom, tá? Nós avisávamos, guardávamos de jeito. Se você ganha, larga mais que tá um de nós, tá? E plus one de. Ah, mas como é? Nós vamos mais sampias. Sim. Samas tá estera. Aham. Xana, então tô. Nós vamos mais exames. Exames. Que goces, se te falto el respeto, e logo culpo al alcohol. Se levanto tu falda, me darías el derecho a medir tu sensatez. Poder en huevo. Parece prudente esta propuesta indecente. A ver, permíteme apreciar tu desnudez. Si quiero, relájate, que este martini calmará tu timidez. Y una aventura es más divertida.